A lógica pode levar qualquer um de um ponto A a um ponto B, mas a imaginação te leva a qualquer lugar. Pense nisso. Bom dia, galera. Bom dia, meu povo. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que abre este sábado com todas as possibilidades e oportunidades que você queria. Como eu disse na abertura, a imaginação pode te levar a qualquer lugar. Portanto, se você começa a colocar na sua mente, imaginar o seu carro 0 km ou seminovo com garantia total, você já pode dar o primeiro passo, que é ligar para o telefone 3616-8080 ou um dos celulares que estão no vídeo, ou acessar carroseconsórcios.com.br ou mandar uma mensagem para o Zap. Os meios de comunicação estão todos aí para você se servir à vontade. O que você não pode e não deve é deixar seus pensamentos presos na sua cabeça sem ação. Pensamento tem que ser seguido de ação. Ação é o teu projeto que já está sendo feito. Pense nisso, eleve sua autoestima e seja feliz, como propaganda de refrigerante. O programa hoje está imperdível. Agosto está chegando e eu quero trazer todas as novidades em primeira mão para você. Então, prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente anda na terra e o programa está no ar. Eu quero um grande abraço, eu quero um grande sorriso, e tudo que eu preciso é de um grande amigo, e sei que tenho você. A sua Codisman agora é Grande Bahia Norte e tem um poder de negociação ainda maior. Venha conferir, esperamos por você. Todo dia é um grande dia, na Grande Bahia. Todo dia é um grande dia, na Grande Bahia. Então vamos começar o show de ofertas. Eu já venho aqui para o segmento de seminovos, onde tem 300 seminovos, todos eles a preço de entrada. Quer dizer, a preço de custo e com a garantia total. Se você quer comprar um carro seminovo, está procurando aquele carro que você deseja, aqui é o lugar. Se você ligar agora para o 3616-8080 ou um dos celulares que estão no vídeo, ou até mesmo mandar um zap para a gente e dizer qual carro que você quer, a gente vai procurar para você, tá? Então não hesite e nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa e quem espera nunca alcança. Os meios de comunicação já estão aí. E se quiser comprar o carro através do consórcio, é o melhor negócio, porque você pode pagar em até 80 meses, sem juros, sem burocracia, sem taxa de adesão e, claro, com o jeito certinho que você quer projetar a entrega do seu carro. Meu amigo, está na mão, é só ligar 3616-8080 ou acessar Carros e Consórcios, fazer a sua cota de consórcio, fazer a simulação que a gente vai até você. Tá tudo aí, tá servido, é só você usufruir daquilo que você tem direito. Vamos falar então da promoção Kia. Rapaz, aqui aparece cada carro que eu vou te contar, viu? É uma verdadeira nave. Esse Sorrento, por exemplo, chegou agora na promoção, na garantia. Está aqui na Grande Belém. Que Grande Belém? Grande Belém é a nossa empresa lá de Belém do Pará. Aqui é a Grande Bahia Norte, a Codisman, em frente ao Parque de Exposições. Bonito esse carro, hein? Mas tá limpo, liso, bacana. Mostra por dentro o Ramon Mardioli com o Informe Baiano. Quem tá gerando essas imagens hoje é o Ramon Mardioli, o presidente das organizações site Informe Baiano. Esse Sorrento custa 95 mil. E você pode comprar no consórcio pagando apenas R$ 1.560 mensais. R$ 1.560 mensais. Você bota essa máquina na sua garagem sem juros. Ah, e aquele carro que você está usando, não importa o modelo não. Traz, que a gente bota aqui no negócio e te dá um troco ainda. Eu quero chamar minha querida... Cadê ela, hein? A menina de Santanópolis. Foi tomar café, Camila, né? Então tá bom. Mostrar mais carro aqui, ó. Esse aqui, branquinho, como a neve. Eu sou Ailson Lino. Esse é o meu Facebook. Me adiciona, cara. Aí vai. Adiciona, menina. Ailson Lino. Cobalt LTZ. Branquinho, como a neve. O meu site é carroseconsórcios.com.br. O meu Facebook é Ailson Lino. E se você quiser fazer um consórcio e quiser simular no site, é só acessar carroseconsórcios.com.br. Já mostrei aqui para você. Cobalt. R$ 520 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar agora no 3616-8080, vai fazer o consórcio conosco. Carlos Eduardo, vem pra cá, rapaz. Tudo bem com você? Tudo ótimo, bom dia. Aqui é a juventude, ó. Meu amigo Carlos Eduardo tem pouca idade, tá? pouquinho mais do que 20 anos, está preparado para receber você, foi treinado, está aqui uniformizado aqui, ó, com crachá de identificação, está prontinho para fazer a visita e explicar para você como você faz para tirar o carro. Tudo bem, Carlos Eduardo? Manda logo seu site, ou melhor, seu zap. Tudo ótimo. Para você ligar e fazer o consórcio comigo, pé quente, para sair pro sorteio, o lance é o 719-9120-9472. Então agora vamos destroçar tudo isso que você falou. Pé quente. Então, quem quiser fazer o consórcio com você agora, pode escolher o grupo que quer entrar e você já mostra ali, ó, as assembleias. Conta essa história, como é que funciona. Com certeza, Ailson. Ele vai ligar ou vai acionar no WhatsApp, vai entrar em contato comigo, eu vou estar indo na residência do cliente, a gente vai estar vendo a questão do grupo, tudo certinho, para ele já dar um lance programado, para ele ele tendo pressa, para estar saindo o mais rápido possível. Eu quero dizer que existem grupos em andamento, né? Pessoas do grupo, o grupo nasceu com 60 meses, aí faltam só 40 meses, por exemplo. Esses 20 meses que se passaram, já foram entregues vários carros, as pessoas que tinham pressa já receberam, portanto, os lances tendem a cair, é isso? Com certeza. A saúde financeira do grupo, quantos mais carros já foram entregados, a gente tem como verificar a questão aí do lance que está saindo, a média, tá? Já está falando para o cliente para ele estar ofertando. Nesses grupos, os lances são a partir de quanto, Carlos Eduardo? Olha, eu tenho grupos a partir saindo de 20%, a gente tem também a opção de 10% da carta de crédito, que vai ajudar o cliente na hora de retirar o veículo. Isso quer dizer o seguinte, você quer um carro de 33 mil, por exemplo, de 36 mil, 36. Você faz uma carta de crédito de 40 mil, tá? O Carlos Eduardo vai tirar da própria carta de crédito 4, que significa 10%. 10%. Se você tiver mais 4 na mão, o seu lance vai para mais de 20%, porque é 36 mil, não é isso? Exatamente. É mais fácil que pescar, é quase. É lógico. E esses 4 mil que tira da própria carta de crédito, não precisa pagar. Ele não paga nada por isso, ele vai diluir ou no valor da parcela dele, que vai diminuir mais ainda, ou na quantidade de meses. Olha, você sabe por que não vai precisar pagar? Se você fez uma carta de 40 mil, utilizou 10%, que é 4 mil, você vai tirar um carro de 36, portanto você utilizou só o valor da carta para proporcionar a sua contemplação por lance. Essas coisas são peculiares do consórcio aqui da Grande Bahia, aqui da Grande Bahia Norte, aqui da Codisman. São nossas características e tantas outras que o Carlos vai te explicar pessoalmente, não é isso? Exatamente. Liga agora, venha fazer seu consórcio, somente exigimos RG, CPF e o valor da primeira parcela, que você não é taxa de adesão, você vai estar pagando para uma parcela a menos do seu consórcio. Outra coisa, Carlos, que eu fico olhando é o seguinte, hoje com a evolução dos consórcios, né, com a restrição de crédito, as concessionárias, as financeiras cada vez mais restringem os créditos e os juros lá nas alturas. Com isso o consórcio evoluiu. Outras administradoras independentes que estão vindo lá do sul do país, se instalam em Salvador e fica vendendo consórcio para todo mundo aí. E na hora que tira o carro, meu amigo, aonde é que vai achar o carro se ela não vende carro? Exatamente, é a burocracia, né? E aqui a gente tem um administrativo já formado para isso. Ele vai pegar o carro aqui com a gente se tiver interesse ou em qualquer outro lugar também. Aí... Porque o nosso negócio é carro, né, Carlos? Com certeza, é carro. Liga agora, venha fazer seu consórcio. Então não faça consórcio com a administradora que você não conhece. Você pode ter problema na hora de tirar o carro, tá certo? 3616-8080 é o telefone, o celular do Carlos Eduardo tá aí e eu vou liberar você para atender a sua galera. Beleza? 3206, melhor. Qual o telefone? 3616, tá ali, ó. 3616, mostra ali, ó. 8 mil. Mas direto com o consórcio é 8080. 3616-8080. Quero mandar um recado para você. Você que está sem saber o que fazer e nem para onde ir. Você que é empreendedor. Você que quer mudar de vida a curto prazo. Eu vou trazer uma pessoa neste programa hoje que chama-se Adrielle. Ela vai trazer uma novidade para você, que você realmente era tudo que você esperava para crescer financeiramente, economicamente e profissionalmente. Fique atento, você que é autônomo, você que é empreendedor. Daqui a pouquinho a Adrielle está falando de um assunto do seu interesse. É daqui a pouco. Por enquanto vai ligando que eu vou mostrando o carro. Tá aqui para você. Ford K. Esse carro realmente, desde a época do lançamento até os dias atuais, ele sofreu várias mudanças. É uma mutação tranquila, evolutiva, bacana e atual. Ele agora, esse é do modelo mais anterior, ele está aqui, ó, e está valendo só R$350 mensais a parcela do consórcio. Com 350, meu amigo, você paga uma parcela do consórcio de uma maquininha dessa aqui, ó, para você para a faculdade jovem, entrou agora na faculdade, para você que entrou no mercado de trabalho agora e precisa de se locomover com uma rapidez, R$350 a parcela de um carro desse. Mostra pra mim, Ramon. É um Ford K, pretinho como petróleo. Você pode pagar R$350 mensais no consórcio, sem juros, sem burocracia. Liga pra cá agora e tira seu pé do freio. Aumenta a aceleração, evolua nos seus pensamentos junto com ações. Pensamento, se não for seguido de ação, não vale nada. Tá com medo de errar? Se você tiver com medo de errar, não vai crescer nunca. Tá com medo de fracassar? Não vai crescer nunca. As pessoas que mais acertaram foram as que mais erraram. As pessoas que progrediram foram as que mais fracassaram. Não estou te convidando ao fracasso nem a perder. Eu estou convidando você a tentar, a acreditar em você. E saiba, o próprio mundo foi feito em 7 dias, não foi um só. O teu mundo é feito durante o tempo que você ganhou para viver na Terra. Só que você não sabe quando é que você vai sair daqui. Você não sabe quando tua vida aqui na Terra acaba. Enquanto você não sabe, vai progredindo. Pensou, põe na ação. Perdeu? Vai ganhar lá na frente. Se você fracassou, vai acertar lá na frente. Tente. Peque por exagero, não por inércia. Tá, o telefone está no ar, 3206. Ou melhor, 3616. Mostra de novo, que é para fixar. 3616-8000 é o central, mas 3616-8080 é direto para o consórcio. Agora, tem uma menina que trabalha aqui comigo, que ela é caprichosa, hein? Ela tem um pé quente. Ela é realmente a mais alta expressão do entusiasmo. Diretamente de Santanópolis, ela, Camila Cerqueira! E aí, de Santanópolis para o mundo. Isso. Santanópolis. Santanópolis. Isso, Anópolis, Anápolis. Santanópolis, tudo junto. Tudo junto. Agora, quem quiser fazer consórcio com Santanópolis, mostra primeiro aqui, ó. Camila Cerqueira, diretamente de Santanópolis, Anápolis, da Bahia para Salvador e para o mundo. O que é que você tem de bom? Começa pelo seu zap. 98207-0270. 98207-0270. O que é que você traz de novidade hoje, além da sua presença magnífica? Eu trago hoje parcelinhas, ó, que vai caber dentro do seu bolso. E trago novidades também, com confirmação. Eu trago ali minha cliente Valéria, que foi sorteada essa semana. Cadê a Valéria? Feliz da vida. Vem pra cá, Valéria. Vem pra cá, fica aqui. Deixa eu ficar ladeado com vocês. Tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Seu nome é Valéria? É, Valéria. Então é o seguinte, vamos deixar a Valéria contar a história. Como é que foi que você chegou até aqui? Como é que você fez o consórcio? Como é que você acreditou? E como é que tudo aconteceu? Eu vim fazer o consórcio, encontrei Camila aqui, marquei com ela no WhatsApp dela. No segundo mês, que foi esse mês, eu fui sorteada. Não precisei dar lance, não precisei dar nada. Mas como é que você chegou até a Camila? Pelo WhatsApp, eu vim aqui na loja, encontrei com ela, ela me ligou e eu fiz o consórcio e pronto, meu carro já vai sair. O que levou você a acreditar nas coisas que a Camila falou, Valéria? Ah, a Camila é pé quente, é ótima. Você foi contemplada pelo sorteio, Lance? Sorteio. Primeira assembleia? Na primeira assembleia. Caramba, você é pé quente, me conta agora, Camila. Fica aqui conosco. A história dela, ela chegou para mim com o esposo. Camila, eu preciso de um carro. Eu tenho uma criança que é especial e precisa desse carro. Aí eu já fiquei, meu Deus, eu tenho que contemplar essa cliente. Pronto, Deus deu um empurrãozinho. Ela deu um lance de 5.000, o consórcio não aceitou o lance e sorteou ela. Essa questão do consórcio não aceitar o lance é o seguinte, você oferta o lance, tá certo? E não sabe o resultado da assembleia, né? Aí, se o resultado da assembleia for o seu sorteio, o consórcio vai devolver o seu lance, tá? E vai confirmar a entrega do carro por sorteio, porque é o que primeiro prevalece. Portanto, se ela quisesse, a partir daí, deixar os 5.000 para abater parcelas, tudo bem. Mas ela preferiu ter os 5.000 de volta, pois foi contemplada por lance. E você pode ser assim. E a surpresa foi boa, Valéria? Ah, maravilhosa. Então resolveu o problema da locomoção do seu filho? Resolveu muito, tô muito feliz. Que bacana, hein? E você sabe que você tirou o carro na primeira assembleia para o sorteio e você continua até o final do grupo concorrendo a um prêmio em dinheiro de R$20 mil. Você sabia disso? Sabia sim. E você sabe se está concorrendo? Sei sim. E se você ganhar esses 20 mil, você vai fazer o quê? Conta aqui um segredo pra mim, pra todo mundo que tá assistindo, pra 1 milhão de pessoas que tá assistindo a gente. Como agora eu já tô com o meu carro, né? Claro que vou pegar aqui uns 2 dias mais ou menos. É minha casa, investir na minha casa. Que maravilha. Então, eu quero te desejar boa sorte, parabenizar pela sua iniciativa, parabenizar pela sua contemplação. Foi muito bem feito, né? O universo conspirou, até porque você precisava. E espero que você seja feliz, que o seu filho seja feliz e que eu tenha, e que ela tenha, e que nós tenhamos, você e sua família, pro resto da vida aqui na nossa casa, tá bom? Tá bom, obrigada por tudo. Pois é, menina pé quente, você trouxe mais uma, e quem quiser fazer o consórcio, gente, o que eu quero dizer aqui, fica aqui mais um pouco com a gente. O que eu quero dizer pra você aqui, a gente tá falando que Deus ajudou, Deus ajuda em tudo que a gente quer, tá? Tudo que você pretende fazer, tudo que você tem energia positiva, tudo que você tem um coração limpo, tudo que você quer, a natureza conspira a favor, né? Mas o consórcio é um grupo de pessoas, é um grupo fechado. Não é um jogo de azar, onde você joga, erra ou acerta. Não. Consórcio, todos que entrarem no grupo vão ser sorteados dentro do período, todos. E, claro, a minha querida Valéria foi logo de primeira, porque, claro, né, a sorte... acreditou e sorte tem quem acredita nela, né? Parabéns! O que mais você tem aí, bonitona, direto de Santanópolis? E agora tem uma parcela de R$350, aquela parcelinha que cabe no seu bolso. E é simples para você fazer seu consórcio. RG, CPF, comprovante de residência, ligue, eu faço uma visita sem compromisso. Eu tenho certeza que você não vai deixar eu sair da sua casa sem seu contrato na sua mão. Aí se eu fosse você, faria agora, pegar o telefone e ligar para cá, 3616-8080, ou direto para o Zap Zap da Camila que está aí no ar. Ou você pode entrar no carroseconsórcios.com.br e fazer a sua simulação. Obrigado, Valéria. Obrigado. Boa sorte, parabéns. Obrigado, Camilinha de Santanópolis. Vai para lá. Vamos mostrar carro para cá. Vamos. Enquanto... Ah, vamos pro lado de cá então? Vem pra cá, vamos mostrar mais o Celta. Bonito esse carro bacana. Meu amigo Djalma Lino aí, ó, do subúrbio ferroviário. Meu amigo Djalma Lino, o cara do dentinho de alho que gosta muito de Celta. Tá aí, ó. Vulgo Celta. Vulgo dentinho de alho. Tá aqui o Celta. Bom demais pra você, ó. Se você quiser comprar esse carro, agora no sorteio, você pode também fazer o consórcio e ser sorteado da primeira assembleia. Porque sorte tem quem acredita nela. Ligue pra cá, 3616-8080. Agora eu quero falar pra você o seguinte. Você é doidinho pra empreender. Está esperando, especulando o momento para acertar num determinado negócio, para fazer um empreendimento. Você é empreendedor? Gosta? Daqui a pouco a Adrielle está te trazendo uma notícia que você esperou a vida inteira para ter. E vai ter agora, daqui a pouquinho, você vai resolver e vai mudar a sua vida. Daqui a pouco, porque eu quero mostrar mais carro. Ah, você quer saber de informação? Acesse agora Informe Baiano. Se você acessar informebaiano.com.br, vai ficar com tudo, com a notícia na hora certa, com uma linguagem bacana e de uma maneira imparcial. A notícia aberta, nua e crua, da terra ao céu, você fica sabendo de tudo no Informe Baiano. E tem mais um carro aqui, ó, que você pode comprar através do consórcio, se ligar no 3616-8080, é outro Ford K, né? Mas esse é mais evoluído, né? Então ele custa apenas... R$380 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar no 3616-8080 agora, tem 50 vendedores esperando esse Ford K, R$380 mensais. Esse Ford K, R$380 mensais é a parcela, tá certo? Você que precisa de empreender, tá certo? E eu sempre falei que a Adrielle, falei o tempo todo, que a Adrielle ia estar aqui trazendo uma novidade para você. Preste atenção no que ela vai dizer e siga a sua intuição. Bom dia, Adrielle. Bom dia, meu amigo Ailson, como vai? Bom dia, pessoal de Salvador, pessoal da Bahia e de Sergipe. Eu estou chegando agora da Europa, cheia de novidades, fui até lá atrás de conhecimentos, de geração de divisas para o nosso país, tá? Estou focada na região aqui da Bahia e de Sergipe. Eu tenho um recado importante para dar para você. A nossa empresa ela está expandindo e ela tem oportunidades de negócio para empreender, para melhorar sua renda. E nós temos, nesse momento, cerca de 15 vagas para atender a região da Bahia e de Sergipe. Você que está interessado em mudar de vida, que quer realizar os seus sonhos, entre em contato comigo o mais rápido possível no DDD 011 97019 4670, que eu vou te passar maiores detalhes sobre essa oportunidade e como que a gente vai se conhecer na próxima semana, ok? Não perca tempo, pessoal, é uma oportunidade incrível e só os primeiros terão essa chance. Um abraço! Comece acreditando, vai ver o que a Adrielle tem para te apresentar e mude o conceito de empreendedorismo. Essa é a palavra. 3616-8080 é o telefone que você deve ligar agora. Temos 50 vendedores de plantão esperando a sua ligação para resolver o seu problema de automóvel. Consórcio sem juros e com profissionais totalmente cadastrados, totalmente uniformizados, totalmente treinados, totalmente autorizado. Aí faz a diferença quando você é contemplado, igual a minha amiga que esteve aqui nesse instante, tá certo? Ela, a Valéria, né? Foi contemplada na primeira assembleia, já tá tirando o carro daqui a 2 dias. Eu quero chamar essa Maurina. Vem cá, minha linda. Tudo bem? Oi, Ailson, tudo bem? Você estava nos bastidores me falando um monte de coisa que tinha novidade e que queria falar logo para os seus clientes. Ou, afinal de contas, o que é que você traz de novidade? É, bom dia a todos, em primeiro lugar. Hoje eu com o seu zap. O meu zap é o 985001516. Já tá aí, põe no ar, Igor, repete bem devagar. 985001516. Magali é o nome dela. Mas quais são as novidades, Magali? Eu tenho grupos, na verdade, meu supervisor me liberou hoje 3 vagas, certo? Num grupo especial que está saindo com médias de lance a partir de 20%, certo? Então, os 3 primeiros clientes que me ligarem agora vão pegar uma vaga nesse grupo que está saindo com média de lance a partir de 20%. Toda semana você participa do prêmio de R$20 mil pela Loteria Federal, certo? E ainda o sorteio do carro. Esses grupos que lançam de 20%, pode também tirar mais 10 da carta e ele só entrar com 10%? Pode sim, você pode utilizar 10% da própria carta de crédito, você não paga nada por isso, certo? E ainda você pode utilizar os 10% de recursos próprios. Então quer dizer que esses grupos que tem a média de 20%, o telespectador, o comprador só precisa entrar com 10%, porque 10% vai tirar da própria carta? Isso mesmo, Ailson. Agora, é para qualquer carro? Para qualquer carro. Esses grupos pegam, ele pega carro de 29 até 150 mil? Isso mesmo, é só ligar agora, certo? No 3616-8080 ou, se preferir, no meu celular particular, agendar uma visita, eu vou até você, sem compromisso, te explicar, mostrar os planos, ver como é que fica legal para você, certo? Temos vários valores de parcela, de 350, certo? Que é o valor inicial da parcela, R$350. Só você ligar agora e agendar uma visita comigo. Baixa um pouco esses contratos, Magali, ó. Eu quero mostrar para você aqui, meu cinegrafista bacana, ó. Magali Santos, tá vendo aqui, ó? Ela é vendedora de consórcio, ela é autorizada, da Codisman, que é a Grande Bahia Norte, tá aqui, ó. O Chevrolet no peito, por dentro e por fora, tá? Tem por fora, que é na blusa, e tem no peito, dentro do coração, o amor, a emoção de trabalhar com esse produto da Chevrolet. Isso faz a diferença, né, Magali? Isso mesmo. Inclusive, a gente tem um pós-venda aqui, que quando você faz o consórcio, até o momento da contemplação, a gente vai estar te acompanhando, certo? Não é como o banco que você faz o consórcio, faz um cadastro, na verdade, não tem um acompanhamento, o gerente não te dá pós-venda, a gente dá o pós-venda do momento da compra até o momento da contemplação. Você pode comprar o carro aqui conosco, certo? Temos outras concessionárias do grupo também que nós podemos te indicar para você adquirir o carro. A facilidade total, né? Com certeza, é melhor fazer uma autorizada do que fazer um consórcio que você não conhece. Muito bem, Magali. E tem, ó, o atendimento de pé quente dessa menina aqui, que é nota 10. Obrigado, Magali. Boa sorte, boas vendas. Saia por aqui, vai atender a sua galera. 3 vagas apenas a Magali tem para qualquer carro. Ligue agora, procure a Magali e faça já o seu contrato. Não deixe para o vizinho. Essa oportunidade é sua. Vamos seguir mostrando aqui um carro 4x4 off-road. Eu tô falando de uma Frontier 4x4 off-road. Bacana esse carro, bicho. Eu vou te contar, viu? Tá bom, não é uma Chevrolet, mas é uma Nissan e é maravilhosa. Tá todo pronto aqui. Todo capota marítima, Santo Antônio, 4x4, baixíssima quilometragem, um carro perfeito para sua fazenda, para o seu sítio e também para a sede, né? E também para você andar na zona urbana. R$1.050 mensais é a parcela do consórcio dessa Frontier 4x4 Off-Road. Ligue agora 3616-8080 ou você pode acessar carroseconsórcios.com.br, simular o seu consórcio, sua cota de consórcio. Pode também entrar no meu site para fazer isso e pode também me adicionar no seu Facebook. Eu sou Ailson Lino, esperando você como meu amigo. Ailson Lino, me adiciona. Olha, se você precisa fazer exames de qualquer natureza, tomografia computadorizada, ressonância magnética, mamografia, todo esse tipo de exame, só tem um lugar bacana aqui em Salvador, que chama-se CDI, Clínica de Diagnósticos por Imagem, que fica ali na Pituba Park Center e Max Center, do meu amigo doutor José Luiz. Aquele abraço, Clínica CDI é o lugar certo. Magno, vem pra cá, Magno, tudo bem? Tudo bem sim, Ailton. E aí as novidades, conta pra mim. Pronto, temos novidades sim. Primeiro bota seu zap no ar. Pronto, o zap é o 71999 227073. Então com calma, põe no ar, Igor, põe no ar, repete. 999227073. Muito bem. A partir desse zap do Magno, que é o mais nosso, é o nosso mais novo vendedor, nossa mais nova aquisição, que já está preparado, treinado, pronto para te atender. Quais são as características do cliente que tem que fazer um consórcio hoje? Precisa de quê, afinal, na hora de preencher o contrato? Pronto. O nosso cliente hoje, a gente precisa do RG, CPF, comprovante de residência. E você está ali com toda a garantia de um profissional muito bom para estar lhe atendendo. Quer dizer, então, que o nosso cliente, ele não precisa ter emprego formal, não precisa ter carteira assinada, contra-cheque, não precisa nada disso. Um pintor de parede, autônomo, um camelô, uma baiana de acarajé, um vendedor, um pescador, qualquer um desses que são autônomos, podem fazer o consórcio, Magno? Com certeza, todos são bem-vindos aqui na família Grande Bahia Norte. Agora, quem tiver um carro seminovo, quer trocar um carro seminovo por um mais novo, ele pode entrar com esse carro como lance e ainda levar um din-din de troco? Sim, sim, isso a gente faz aqui também, a gente pode pegar seu carro aí como lance e você ainda tá levando seu carrinho novo, saindo daqui feliz da vida, que é o que a gente quer. E quando as pessoas ligam para você, você vai visitar em qualquer lugar? Em qualquer lugar, você que é daí da São Martim, Curuzu, Liberdade, API, adjacências, eu sou seu consultor, pode estar me ligando que eu vou estar te atendendo. Outras pessoas, outras regiões, pode estar atendendo que o consultor vai estar lhe atendendo aí normalmente. O Magno também está com Bahia Norte, o Magno também está com o Chevrolet no peito, por dentro e por fora, né? Ele está na camisa e dentro do coração, levando para você a emoção de fazer o consórcio. Magno, eu quero dizer para você o seguinte, hoje é o dia dele, estamos começando já, terminando julho, começando agosto, e todas as promoções eu quero que você deixe à disposição da nossa clientela, esteja pronto para visitar todo mundo que te ligar. Estamos sim, estamos prontos, com parcelinhas aí para novos seminovos a partir de R$350. É o consórcio no seu bolso, garantido. Valeu, Magno! Pode sair por aqui, meu irmão. Boa sorte, vai atender a sua galera no 3216-8080. 32 não, 36. Mostra, Ramon. 3616, 8.000 é a central, mas o direto com o consórcio é 3616, 8080. Falta muito pouco tempo para terminar. Eu queria que você, Ramon, será que dá para a gente entrar aqui na concessionária? Vamos falando. Se você quer comprar o seu carro sem juros, o caminho certo é o consórcio. Estamos de plantão, esperando a sua ligação. Eu estou passeando as instalações da Grande Bahia Norte, que é a antiga Codisman, tá certo? Que é do grupo, que tem 40 concessionárias espalhadas no Brasil. Só hoje eu tenho 50 vendedores esperando a sua ligação. Quando você faz um consórcio aqui conosco e é contemplado, a gente entrega o carro, tá? Então você tem facilidade, tranquilidade. Olha aqui, ó. Olha o showroom como está. Esses carros aqui, ó, se não tivessem no showroom de seminovos, eu diria que eram todos zero. Mas pode ver que todos eles têm placa, ó, porque são seminovos, revisados e garantidos, que entraram aqui agora em forma de lance, e estão esperando a sua ligação para você fazer o consórcio, comprar qualquer um deles, tá? A galera de Aracaju, aquele abraço para vocês. E se você precisa bater um papo descontraído, se você precisa encontrar com um amigo, com um cliente, ou levar a própria família para ter um papo descontraído, o lugar certo é bar e restaurante Conversa Fiada. É, nada melhor do que não fazer nada, assim dizia Rita Lee, né? Então nada melhor do que bater um papo, Conversa Fiada, no bar Conversa Fiada, aí em Aracaju, em Atalaia, tá certo? Vá no Conversa Fiada e diga ao seu Tuninho que o primeiro drink é por minha conta, tá certo? Conversa Fiada, tá certo? O que mais nós temos para fazer, minha diretoria? Acabou então, vou ficando por aqui, mas enquanto você liga, eu vou atravessar a rua e vou para Grande Bahia falar das promoções de lá. Essas são suas e ficam com você. Enquanto você liga, eu tô indo para lá. Até já, até já. Rápido, como se pisca os olhos. Eu já cheguei aqui na Grande Bahia para falar de outras promoções da Chevrolet. Então você já pode ir ligando, o telefone já está no ar. Aqui é outro número, hein? É o 3206-5110. Outros celulares, um de cada operadora, para você ficar à vontade. Agora, o site é o mesmo, né? carroseconsórcios.com.br. O meu Facebook também é o mesmo, sempre. Desde que nasci, eu carrego esse nome. Ailson Lino. Esse é o meu Facebook, portanto, me adicione que seremos amigos. Olha, chegou, a semana passada nós vendemos um carro desse e quem estava assistindo, os telespectadores, tá? Tava querendo um outro carro desse aqui e comprou a nova S10, toda perfeita, e deu isso aqui como lance. Tá aqui para também você comprar através do consórcio, R$ 98.990, R$ 1.800 mensais. É a parcela do consórcio desta grande máquina que é a S10. Do lado de cá, nós temos Também o antigo dono queria a nova S10, que está realmente imbatível. E deu aqui essa L200 como lance. E a parcela é R$ 1.455, sem juros, sem entrada, sem burocracia. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Todas as coisas que você deseja tem que ser seguida de ação. Você deseja, põe no papel e segue para a construção, para que você possa alcançar. Quanta coisa boa se passou pela sua cabeça e você não colocou em prática e não alcançou. É preciso ter ação. Para se andar 1000 milhas, é necessário dar o primeiro passo. Primeiro passo para tudo, para os seus prazeres, para o que você gosta, para os seus sonhos serem realizados, para as suas conquistas. É necessário que você acredite nos seus sonhos. Independente de quem acredita ou não, não importa o mundo externo, importa o teu mundo interno. Acredita, põe fé e corre que as coisas acontecem. Vem a lindona! Semana que vem tem aniversário, né? É, tem sim. Bacana. Eu não vou convidar você porque é uma surpresa. Semana que vem você vai ver qual é a surpresa. Você também vai participar. Paulinha Dark, o que é que tem de bom aí para comprar consórcio? Hoje temos prestações a partir de R$350, né? 379, grupo de andamento contemplando aí a partir de 13%, gente. Vem, a hora é agora de pegar seu carro, marca a visita, pode chamar aí no zap, sem compromisso. E seus olhos são azuis da cor do mar ou da cor do céu? Não, é cor de mel. Cor de mel, mel azul também, é? Também. Mas eu não tô falando dos seus olhos aqui que você tem, não. Eu tô falando a cor da sombra que você botou nele. Hoje é azulão. Azulão. Em homenagem ao meu tricolor Bahia. Aproveitar e mandar um abraço pro melhor tricolor do mundo aí, meu pai, viu, Armandão. Mas você sabe que os torcedores do Vitória não vão querer comprar na sua mão? Compra sim, que a gente vai bavi. Quem quiser fazer um consórcio, faz como? É só chamar 98815-5991. E a Paula Dark vai lá. Com certeza, vou até você. Eu digo sempre pra você, repito, hein? Toda... Qual é o seu zap, minha filha? Diga logo. 98815-5991. Põe no ar, Igor. Põe no ar a galera que quiser fazer consórcio com a Paula Dark. E tá aqui, ó, cravado no peito, por dentro e por fora, tá? A marca da Chevrolet e a Grande Bahia. Cravado no peito, por dentro e por fora. Quem fizer um consórcio com você agora de qualquer carro, ainda concorre àqueles 20 mil? Com certeza, semanal, todo sábado tem um sorteio, você vai correr a R$20 mil semanal. Quem tiver um carrinho usado também pode trazer do negócio, a gente faz a melhor opção, a melhor avaliação e ainda dá um troquinho. Com certeza, aí você só trazer o carro para ofertar como lance, nós ofertamos seu carro, né? Ainda damos no troco, né? Você vem para Grande Bahia, sai de carro 2016, carro do ano e ainda com dinheiro no bolso. Início de agosto. Início de agosto, as promoções de julho, elas vão se renovar, tá? E novas promoções a partir de hoje. Quem ligar para o consórcio para Paula Dark, promoções 1000 dentro do consórcio, mas é surpresa, só ligando para você levar, não é isso? Com certeza, ligue, faça o agendamento que eu vou até você, você vai descobrir o que tem de melhor. Eita, se você soubesse o que ela tem de melhor, liga pra cá, 33, valeu Paulinha, obrigado, 3206-5110, estamos de plantão agosto, já estamos aí no meio do inverno e claro, você pode resolver seu problema automotivo agora, ligue pra cá, quem acredita na sorte, ela existe, ligue, 3206-5110, Ford K Prata, R$350 mensais, é a parcela do consórcio, não hesite, nem vacile, quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Eu sou Ailson Lino, esse é o meu Facebook. E essa linda morena, quase loira. Bom dia. É a Jamile, tudo bem? Tudo ótimo. Como estão as coisas? Estão maravilhosamente bem. Julho foi bacana, você vendeu muito, eu sei que você explodiu, estourou de vendas. E para agosto, o que é que você tem de novidade? Muita coisa boa. Quero mandar um abraço pro meu cliente Simval aí de Camaçari, dizer para ele que tá tudo ok com o cadastro dele. Seu Fernando aí de Aracaju, dizer que essa semana eu estou aí, tá bom? E seu Adson também. Então vamos fazer o seguinte, dá logo o seu zap, que é pra galera que quer fazer consórcio exclusivamente com você, liga pra você, qual o zap? Vamos aproveitar, gente, a oportunidade, parcela baratinha, R$350, me procure, Jamile. E qual o seu zap, meu amor? 8868-6088. Repete com calma, põe no ar, Igor! 8868-6088, Jamile. Você falou em Aracaju. Isso. Você sabe que em Aracaju, o melhor bar da orla de Atalaia chama-se Conversa Fiada. Conversa Fiada é o melhor restaurante, é o melhor bar aí de Aracaju. Você que quer bater um papo descontraído com a sua família, com seus amigos, com seus clientes, o lugar certo é Conversa Fiada. aí no bar, na Orla de Aracaju. Procura seu Tuninho, tá? E diga pra ele que o primeiro drink é por minha conta. Conversa Fiada, o melhor point pra conversar fiado aí em Aracaju. Essa semana eu tô aí, viu, galera? E também essa semana foi o dia das vovós. Um beijão pra minha avó Cesarina, dizer que eu te amo muito, viu, Val? Então vai lá almoçar no Conversa Fiada. Isso, vamos sim, com certeza. Agora, seu Tuninho lá que é por minha conta, tá certo? Isso, tá certo. Agora é o seguinte, quanto é a prestação de consórcio? Começa de quanto? 350. Você pode comprar um carro zero, um carro seminovo, de qualquer marca. Quem é que pode fazer consórcio? Qualquer um? Qualquer um, só baixa identidade, CPF e o valor da primeira parcela. Pagou o boleto, você já vai participar do sorteio e também dos 20 mil semanais. Agora é o seguinte, você vê muito vendedor na rua, vê assim igual na gente aqui, ó. Grande Bahia cravado no peito, por fora e por dentro, tá? Chevrolet, autorizada, tá? É autorizada, com carteira assinada, garantida, tranquila, protegida, pra te dar toda a informação que você precisa. Então tá assim de administradoras independentes vindo para Salvador. Aí você faz um consórcio com uma administradora que você não conhece, depois que você é contemplado, você não sabe onde vai tirar o carro, porque elas não têm carro para entregar. Aí você tem um tal de 0800 que vai te trazer sérios problemas psicológicos, eu diria, tá até. Então, amigo, aqui é o lugar de fazer o consórcio porque tem carro para entregar. Lembrando que a gente não vai só fazer o seu consórcio, a gente vai estar te dando um pós-venda. Todos os clientes nossos aqui, o cliente precisou da lance, precisou de boleto, precisou escolher o carro, a gente vai dar uma indicação legal para ele, vai conseguir um carro bacana. A gente está aqui com toda a disponibilidade para estar aí com você. Grupos em andamento que você já sabe o lance para facilitar a vida do cliente? Exatamente, é só pesquisar o grupo direitinho, ó. Encaixou, você achou a vaga? Tá tranquilo, só ligar para a gente. Essa é a Jamile, se eu fosse você eu ligava. Valeu! Vai pra lá atender seus clientes, 3206-5110 é o telefone fixo, tem os celulares também da empresa aí, um de cada operadora, tem o Zap Zap pra você mandar suas mensagens e a gente vai até você, além do site carroseconsórcios.com.br, onde você pode também fazer a simulação da sua cota de consórcio. Muito prazer, eu sou Ailson Lino, adicione-me no seu Facebook, seremos amigos. Chegou aqui agora, 37.494. Agora, por que o cara bota um preço desse assim, ó? R$ 37.494. Então, eu vou tirar os 494, vou arredondar para você. 37 mil. Eu estou falando de um Sandero Prata 2015 por R$ 380 mensais a parcela do consórcio. Só R$ 380 mensais é a parcela do consórcio desse Sandero. E se você ligar agora, no 3206-5110, você pode fazer o consórcio deste carro ou qualquer um outro e concorrer a um super prêmio de R$ 20 mil. Não hesite, não vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eu sou Ailson Lino, eu quero que você seja o meu amigo no Facebook. Mais um aqui, 28.900, estou falando de uma EcoSport XLT 1.6 cinza 2010, modelo 11, é do modelo anterior, mas custa apenas R$ 350 mensais na garantia para você aqui, ó. Na garantia de seminovos. Ligue para cá, 3206-5110, ou então faça já a simulação do Carros e Consórcios. Olha, não esqueça, lugar de fazer exames, ressonância magnética, tá? Mamografia, tomografia computadorizada, todos os exames que você precisa de diagnóstico por imagem na CDI. CDI fica ali no Pituba Park Center e no Max Center. Daqui a pouquinho nós vamos rodar aqui uma matéria sobre a CDI, que é o lugar de você fazer os seus exames. Obrigado ao senhor Dr. José Luiz, presidente das organizações CDI. Venha, lindona, pra cá, tudo bem com você? Sim, tudo bem. Olha o tamanho dessa vendedora gigante, olha o tamanho, olha o tamanho. Mostra essa mulher por inteiro, Raimundo, mostra. Essa é a minha vendedora, essa é a vendedora número... Olha o tamanho dela, gente, ó. 2,15 metros. Prontinha pra te atender. Qual é o seu zap? E o zap? 9352-6606. Fecha nos olhos dela. Põe no ar, Igor, põe no ar. Qual o zap? Repete. 9352-6606. Fecha. Sandra, fecha nos olhos dela, Raimundo. Fecha nos olhos, nessa sobrancelha. Olha só a gata que é a Sandra aqui, ó. Olha só, toda perfeita pra gente comprar um consórcio, né? Quem quiser fazer um consórcio na sua mão, o que é que tem que fazer? Identidade, CPF e a primeira parcela. É só R$ 350. Agora, se quiser você lá no escritório, é só ligar pro teu zap, passar uma mensagem que você vai lá. Isso, 9352-6606. Se o cliente estiver no interior, nas cidades adjacentes, como é que faz? Vamos também, eu vou também, é só me ligar. Então você é igual artista, vai onde o povo tá. Exatamente. Quanto tempo você leva pra pintar, pra fazer essa sombra bonita que tá nos seus olhos? Meia hora. Fecha aqui, Raimundo. Meia hora? Meia hora. É você mesmo quem faz? Sou. É eu mesmo. bonita. Por que você escolhe essa sombra extravagante assim? Eu gosto de destacar meus olhos. Mas eles são bonitos. Obrigada. Maravilha, deixei ela sem graça. Como ela tá dando risada, tá certo? Olha o tamanho dessa mulher. Olha que eu tenho 1,85 m. Olha onde é que eu fico nela, no ombro. 1,85 m eu tenho. Olha o tamanho dessa mulher. Mas tudo isso aqui, ó, está pronto. Ela tem conhecimento do produto, sabe trabalhar, conhece os grupos em andamento, sabe quais são os lances, vai aceitar o seu carro usado como lance te dar um troco, você ainda vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. Tudo isso a partir do momento que você liga para Sandra, né? Exatamente. Não esqueça meu número, é 9352-6606 e também é meu WhatsApp. Olha só, no peito dela tá aqui, por dentro e por fora, Chevrolet e Grande Bahia. Chevrolet, isso quer dizer que ela é autorizada. A Chevrolet deu autorização para ela representar os produtos de consórcio, junto com a Grande Bahia. Portanto, você está super protegido, sabendo onde está comprando. É ou não é, dona Sandra? É sim. Estou esperando vocês me ligar. Valeu! Vai atender sua galera. Olha o tamanho dessa vendedora, ó. Mostra para ela. Bora, vamos cá. Eu já falei dessa EcoSport, trazer R$50. A clínica CDI, onde você pode diagnosticar todos os problemas através das imagens. Clínica CDI, diagnósticos por imagem, ali no Parque Center. Daqui a pouquinho eu vou rodar aqui para você uma matéria que eu fiz. Um abraço, doutor Luiz, José Luiz. Agile, agiliza a sua vida, põe um Agile na sua garagem. Esse carro aqui, ó, ele está na promoção hoje, na garantia total por R$350 mensais. Se você ligar agora em um dos celulares que estão no vídeo, o mês de agosto já chegou, meu amigo, ó. Ou mandar uma mensagem no Zap, ou entrar no carroseconsórcios.com.br, simular sua cota de consórcio, você vai concorrer a um prêmio de 20 mil. Se ganhar, vai gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. Do lado de cá, eu tenho mais um Sandero vermelho, como sangue, vermelho como pecado, 37.494, de novo, 37 para você. 37 e R$380 mensais é a parcela. Dole uma, R$380 mensais é a parcela sem juros. Dole duas, se ligar agora, vai concorrer ao prêmio de 20 mil semanal. Dole 3, vendido para você. Liga para cá que eu vou te visitar. 3206-5110 é o telefone fixo, estamos esperando você. Eu sou Ailson Lino, tá? Você quer ficar bem informado? Informação na medida certa, com uma linguagem perfeita e imparcial. Informe Baiano, é só acessar. Você sabe de tudo, do céu à terra, tudo tá no Informe Baiano. Informação do céu à terra. Vem para cá, mais um, R$35 mil, eu tô falando de um Ford Ka, novo Ford Ka. Tá arrojado esse carro bonito atual. R$380 mensais é o Ford Ka. Se você ligar para aqui, você vai falar com os melhores vendedores. Olha só, vem a minha linda para cá, ó. Eu tenho 1,85 m, ó. Enfim, encontrei alguém da minha altura. Ela tem 1,75 m, 10 centímetros a mais baixa que eu, menor que eu, mais baixa. Mais baixa é pejorativo, né? Não? Também acho. Menor? Menorzinha. Menorzinha? É. 10 centímetros. 10 eu tenho 1,85 m. Não tem diferença nenhuma. Você tem 1,75 m. Isso. Eu tenho 1,85 m. Pronto. E quem quiser fazer consórcio no seu nome, na sua mão, qual o zap que tem que mandar mensagem? 981946920. 71, que é Bahia, Salvador. 981946920. E o nome da menina, como é? Jaqueline. Tá aí, ó, tá no ar o nome dela, Jaqueline. Agora vamos falar do produto. Você também carrega a Chevrolet no peito? Aqui, Raimundinho, ó, a gravata dourada. Por dentro e por fora, Chevrolet. No coração, pulsando forte. Isso. Quem quiser fazer um consórcio com você agora, 10 centímetros a menos do que eu. Só é ligar para 9719819946920. Quanto é o valor da parcela menor? R$350. Então qualquer pessoa pode comprar? Com certeza. 350 vai dar o quê? R$12 por dia? Por dia. Menos do dobro, porque 12 dá 360. Com certeza, dá sobra ainda, né? 10 conto. Se quiser pagar um pouquinho a mais, só poder ir abatendo futuramente ou nas então parcelas. Comprar uma cerveja e brindar. Com certeza. E vai ser contemplado, né? Isso, vai concorrer aos 20 mil, né? 20 mil, toda semana se concorre até o final do seu consórcio a R$20 mil. Tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança, quem chega na frente bebe água limpa. A Jaqueline, junto com mais 50 vendedores que nós temos aqui, são autorizados, são treinados, conhecem bem o produto para te dar melhor atenção. É ou não é, Jaqueline? Com certeza. Quem quiser fazer consórcio na sua mão, você vai lá na hora. Na hora, para aqui, qualquer interior, pessoal de Camaçari, Simões Filho, Dias Dávila, Senhor do Bonfim. Quem quiser consórcio na mão da Jaqueline... Só é ligar para 981946920. Mas se eu fosse você, ligava agora. Valeu, Jaqueline! 3206-5110 é o telefone fixo. Tem 50 vendedores esperando você. Tem mais um aqui, ó. Ford K branco como a neve, R$35.350 mensais. Daqui a pouquinho você vai ver uma matéria que eu fiz na Clínica CDI. Bacana pra você. Manuel, vem pra cá, Manuel, rapidinho, por favor. Dizem que você é o campeão, é verdade ou é mentira? Dizem não, eu é folclore sou. Ou é verdade? Dizem não, eu sou, os números falam. Vem cá, Gilmar, passa aqui na frente, já fica ladeado. O que é que esse cara tá falando aqui? Que ele é o campeão e você... É verdade isso? Nunca existiu isso, aí. Se ele fala é o que ele quer. Então você não é campeão? Bom, os números falam por si só e você recebe o relatório mensal, você sabe que o campeão sou eu. Bom, eu não medi ainda quem é, os relatórios eu recebo, mas eu não fiz um comparativo. Você é ou não é o campeão? Com certeza, eu sou campeão, ele fala isso porque existe uma variação no decorrer do mês, mas isso não quer dizer que ele seja campeão. Ele estava na frente, agora eu estou na frente. Galera, olha a conversa. Existe uma variação no decorrer do mês. O nome disso, sabe qual é o nome disso, né? Se entregou. Porque é igual aquele cara que fala assim, porra, bicho, eu tirei no segundo lugar, mas o importante é competir, é porque não sei o quê. Rapaz, Manuel, você é campeão? Absoluta certeza. Você confirma isso? Não. Bem porque eu não sou Vitória para ser o segundo, então eu sou Bahia porque eu sou o primeiro. Olha só, rapaz, olha só a confusão desses caras. Mas assim, quem quiser fazer consórcio com você, o que é que tem que fazer? Qual é o seu zap? É o 8744-4791, colocando o 9 na frente, que... 71, que é aqui em Salvador, mas atendemos em qualquer lugar do estado. Põe no ar, Igor, repete. 71-987-44-4791. Para falar com o Gilmar, o campeão do mês. E o campeão de todos os meses consecutivos está aqui para lhe proporcionar a melhor proposta de consórcio. Então faz o seguinte, Igor, limpa um pouco aí a tela, põe o zap dele de um lado e o zap do Manuel do outro lado. Limpa a tela e põe aí. Até o número é fácil de gravar. Então vamos lá. 992793929. Esse é do Manuel. Vamos repetir com calma. Manuel Sales, o melhor. 992793929. O vendedor que contempla, que vende e contempla. Pronto, tá no ar os dois telefones. Você vai escolher se vai fazer no cara que diz ser campeão ou no cara que diz que ele não é campeão. João Macena, então vamos falar do produto. Me dá 3 motivos para ele ligar e fazer consórcio com você. Não tem juros, parcelas a partir de R$350 e através da grande empresa que é a Grande Bahia. Agora me dá 3 novos motivos diferentes do dele para o cliente ligar. Que humildade pedir só 3, né? O meu produto tem tantos motivos para você procurar em uma empresa como Grande Bahia, com um vendedor como o Manuel, você paga sem juros, concorre a R$20 mil semanal, parcelas light que cabe no teu orçamento. A gente faz teu consórcio baseado no teu orçamento, o que você tem para contemplar, inclusive emprestando dinheiro da minha carta. Sem juros? Sem juros. Olha, nem precisa pagar. Pra quê? Olha, então esse é o Manuel. Tá aqui, ó. Manuel Sales, Grande Bahia, todo uniformizado. E esse é o Gilmar. Será que o cara vai vender mais do que você? Ele deu agora pro cliente mais subsídios. Você tá muito pobre. Fala aí pra galera pra ligar pra você. Não, eu falei os 3 primeiros, importante pra você iniciar o consórcio. Os demais vão ser tratados pessoalmente quando eu for até a casa do cliente. Ô Gilmar, o Manuel, tudo é Grande Bahia, tudo é pra você. Não falei da CDI? Vamos conhecer essa clínica agora? Já estamos aqui na CDI, Clínica de Diagnósticos por Imagem, em 2 endereços aqui no Itaigara, um no Pituba Park Center e o outro no Pituba Max Center. Nesta clínica, realiza exames de altíssima complexidade e tem uma acessibilidade muito boa para os usuários. Vamos lhe apresentar em primeira mão como funciona a CDI. Já aqui do lado de dentro da CDI, que é a Clínica de Diagnósticos por Imagem, está do meu lado o Dr. José Luiz, ele que é o médico radiologista e que vai nos explicar com mais detalhes o que a clínica faz, né? Diagnosticar doenças por imagens, né? Esta é a especialidade da CDI. Quais os tipos de doenças que o senhor diagnostica aqui, que mostra que radiografia, tomografia, enfim, doutor, como funciona a CDI? Então, nós somos uma clínica de radiologia, ou seja, de diagnóstico por imagem. o que nós procuramos é ver o que é que tem por dentro do paciente. E para isso utilizamos várias modalidades. Exemplo do raio-x simples, da radiografia convencional, da ultrassonografia, da mamografia, tomografia computadorizada e ressonância magnética. Então, para cada situação, para cada queixa em particular, um método pode ser escolhido para tentar chegar ao diagnóstico. Um exemplo, um paciente com tosse, febre alta, ele pode ter uma suspeita de pneumonia. Então, o raio-x simples do tórax pode resolver um problema. Um paciente com cefaleia, com dor de cabeça, distúrbios visuais. A depender do exame neurológico, o neurologista pode solicitar uma tomografia computadorizada ou uma ressonância magnética. A CDI possui os equipamentos de última geração, como este aqui, ó, de ressonância magnética, o mais avançado da Bahia, com técnicos e médicos supercapacitados com um atendimento humanizado, para distrair os nossos pacientes no ato da ressonância. Existe céu estrelado para que as pessoas possam se projetar para um mundo encantado, enquanto a CDI está processando o seu exame de ressonância. Doutor, como é que está a acessibilidade à população na clínica para fazer esses exames? Graças aos avanços tecnológicos, todos esses exames, desde a tomografia, ressonância, ao raio-x simples, hoje está de um acesso bem mais fácil a toda a população. Na Bahia, esses exames são feitos desde hospitais do SUS e em várias clínicas, né? O acesso é amplo, o preço já não é tão alto como era no passado, e pode ser facilitado no cartão em várias vezes. Realmente, a CDI é uma clínica muito especializada, com médicos altamente especializados. Os donos têm doutorado, mestrado da Paulista de São Paulo. E a equipe aqui é uma equipe muito humana, muito boa, muito unida, que é um orgulho para quem trabalha aqui. A gente quase não tem problema, os clientes gostam muito da CDI. E eu trabalho aqui há 16 anos, espero estar viva para trabalhar mais um pouquinho. Pois é, essa é a Clínica CDI. O Dr. José Luiz é o presidente das organizações CDI, e você sabe que essa Clínica de Diagnósticos por Imagem, eu diria para você que está entre as melhores do Brasil, se não a melhor de Salvador. Clínica CDI, condições facílimas para você fazer seu exame. Um abraço para você, Luzia, Dr. José Luiz e toda essa galera que sempre me abraça aí na Clínica CDI. Vamos falar de carro, põe no ar os telefones. Tá aqui para você mais um Renault Sandero 1.6, pretinho como petróleo. R$350 mensais é a parcela do consórcio. Meu nome é Ailson Lino, esse é meu Facebook. Se você quiser, então, me adicionar ao seu Facebook, seremos amigos. Se você quiser comprar o seu carro sem juros, você pode entrar no www.carroseconsórcios.com.br, simular sua cota de consórcio. Ou você simula pelo valor da parcela que você pode pagar, ou você simula pelo carro que você quer comprar, ou você simula pelo prazo que você quer fazer o consórcio. Num desses três, você faz a simulação, você encontra como é que faz. Gostou? Aí você manda mensagem pra gente. Você pode até fazer direto, pagar no PagSeguro, ou então a gente vai até você para assinar o contrato. Simples e fácil assim. E se você quiser a presença agora de do nosso representante, é só ligar no 3206-5110 ou mandar um zap-zap para o celular que está aí no vídeo, ou ligar para um dos celulares que você fala com cada um deles. Agora é o Alan Nascimento. Tudo bem, Alan? Como é que você está? Tudo bem. Bom dia, Bahia. Bom dia, Ailson Lino. Agosto chegou aí, chegou com muita promoção. Julho já foi bom, agosto promete. Quais as promoções que você tem para comprar consórcio agora no mês de agosto? Somente agora, os primeiros clientes que ligarem para o nosso programa estará participando de umas condições diferenciadas neste mês de agosto, que é parcelas a partir de R$350 e concorrer a uma premiação de 20 mil todo sábado pela Federal. Então vamos começar assim, vamos botar no vídeo o seu zap para que as pessoas que queiram concorrer aos 20 mil, ligue direto para você. Qual que é o seu zap? 9 9348-9578. Esse é o zap do Alan e ele também está aqui de uniformizado como todos os nossos vendedores. Faz a diferença. Você quer fazer consórcio, você tem que fazer no lugar onde você vai ser contemplado e ter um carro para entregar. Esquece as administradoras independentes que você não conhece, tá? Faz consórcio onde você conhece. Com a gente, se você quiser dar aqui o prestígio, vamos te tratar bem na hora da assinatura do contrato e também na hora da entrega do carro. Isso faz a diferença, né, Alan? Com certeza, faz muita diferença. Pois a Grande Bahia, nós trabalhamos diretamente com veículo também. Esse é o nosso negócio? Esse é o nosso negócio, é verdade. Adquirir seu carro sem juros, com parcelas a partir de R$350. Pois é, e com quanto de lance pode tirar o carro? Os lances são variáveis, a partir de 10% o senhor já tem a oportunidade de estar adquirindo sua carta de crédito. Pois é, então é só ligar pro meu amigo Alan Nascimento e fazer o seu consórcio. Valeu, Alan, vai atender sua galera. Olha, gente, quando eu falo para você que aqui é a tribuna do povo, que aqui é seguro, é tranquilo. As pessoas que fazem o consórcio aqui, elas são contempladas e ficam felizes. Acabou de chegar aqui é o Arivaldo. Arivaldo, tudo bem? Tudo bom. É Arivaldo seu nome? Arivaldo. Arivaldo, você fez consórcio conosco, foi contemplado? Fui contemplado. Já tirou o carro? Ainda não. Vai começar, já está escolhendo pelo menos? Eu vim hoje, para escolher hoje. Aí você veio para escolher. Agora me conta, você fez o consórcio com quem? O Manuel. Manuel, vem cá, Manuel. Vem cá, passa aqui na frente da câmera, vem pro lado de cá, vem pro lado de cá. Me conta como foi que você descobriu o consórcio, como foi que você chegou até Manuel e fez o consórcio? Através de um amigo meu, que fez consórcio com ele. Então quer dizer, quando um amigo faz, indica outro, porque o negócio é bom. Eu já indiquei gente também. Você tirou o seu consórcio com quanto tempo? Com a primeira lance agora. Ah, na primeira assembleia? Na primeira assembleia. Caramba, a primeira assembleia tirou o lance. Como é que você chegou até Arivaldo? Cheguei através de Arivaldo com um casal de amigos e parceiros meus, amigos mesmo de confiança, que é Aurivânio, mas a esposa dele, Iraci, que sempre está me fornecendo esse subsídio, indicando outros clientes, está aqui também do lado, que acabou de fazer o consórcio. Vem cá, irmão. Ele, vem cá. É uma família de pessoas amigas. Você também fez consórcio conosco? Também. Olha, essa galera fecha aqui. Pode falar na sua empresa? Pode, é a Plasquem. Plasquem, ó. Eles trabalham na Plasquem, ó. Tá certo, ó? Trabalhadores aqui, ó, fazendo consórcio. Você também fez o consórcio contemplado? Não, ainda não. Porque não dei lance, né? Mas tô pagando o consórcio, mas aí indiquei o amigo na primeira assembleia, ele deu o lance aí já foi. Pois é, você passou o bastão da sorte para ele, ele te devolve agora. E ele te devolve. É assim, uma família que faz consórcio na Grande Bahia, todo mundo feliz como propaganda de refrigerante. Vamos ficando por aqui, vamos pro Call Center atender a nossa galera. E muito obrigado a você, muito obrigado a Marivaldo, muito obrigado a Erivânio e obrigado a você que vai fazer o consórcio conosco. Liga pra cá, hein? Tchau, tchau, bom dia!